never, or maybe together, we could see. This feeling inside me pulls me closer. Won't you come closer? Be with me. Salve! Minha amiga Niara. Não é? 2014 foi um ano tão bom. Foi muito bom, graças a Deus. Muitas conquistas, muitas coisas novas, muita coisa pra plantar pra próximo ano ainda. Então... Olha, você plantou muito, agora tá bom de esperar uma colheitazinha, né? 2015. Não, já colhi um bocado em 2014, então com certeza 2015 já tô esperando um bocado realmente. É. Novo CD. No começo do ano. Já no começo do ano. Me exatamente. Conta o que é que vai rolar no CD. Tu vai amar. Eu sei que tem uma pessoa que eu amo, que é Claudinha Leite. Exatamente, Claudinha Leite. Também é a única coisa que eu sei, né? Não, músicas em inglês, em português, muitas composições próprias. É um trabalho bem bacana, bem diferente. Realmente algo diferente do que as pessoas até não esperavam ouvir eu cantar. Então, é. E essa sua nova música, tocando em tudo quanto é rádio. Se eu tô no carro, coloco o rádio, tem lá, tá a música do Sam. Meu Deus! Eu amo essa música. Vou cantar ela aqui hoje. Canta um pouquinho. Se nada é igual, se o tempo teve que passar,